Meus amigos, na última terça-feira foi anunciado pelo perfil oficial do Mortal Kombat 1 uma manutenção em seus servidores que aconteceu ontem, quarta-feira. Levou um pouco mais de tempo aí do que nós estamos acostumados e nós temos que comentar neste vídeo aqui com relação às mudanças que foram feitas, além de falar sobre o desconto que nós já temos disponível para a expansão O Caos Reina, pelo menos ali na PSN, e nós vamos abordar todos esses assuntos aqui no vídeo de hoje. Saudações deles, sou Caio Nobre, simbora para mais um conteúdo de Mortal Kombat aqui no canal. Se você curte os nossos vídeos, já deixa aí seu likezão, se inscreve e ativa o sininho para ter notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos conteúdos, vocês estão ligados aí no esquema. Acesse o nosso site camelo.net que está aqui embaixo no comentário fixado. E eu convido você que está aí assistindo agora para poder conferir o nosso vídeo que publicamos mais cedo sobre a ida de Death Stranding para o Xbox. Isso mesmo, cara. Esse jogo específico não é mais um exclusivo do PlayStation e agora está disponível na plataforma verde também. Tá aqui embaixo o link para vocês conferirem, acessem lá e deem essa forcinha pra gente se vocês puderem. Beleza, meus amigos? Então, vamos que vamos. Deixa eu trocar minha tela aqui, porque eu já estou no Twitter oficial do Mortal Kombat 1, para que possamos conferir juntos algumas coisas aqui, tá? Relacionadas a essa manutenção. O patch notes também, que não chegou, e a gente conversar também sobre essa questão das mudanças aí de servidor, né? Que eles trouxeram nesse servidor, na verdade, que nós já temos uma ideia. Vamos lá. Eles anunciaram pra gente, anteontem, que na quarta-feira nós teríamos aqui, ó, uma manutenção do servidor e pra gente poder ficar ligado em mais detalhes neste mesmo post aqui quando eles finalizassem. Chegou ontem na quarta-feira, cara, eles começaram essa manutenção, se eu não me engano, foi às 13 horas e demorou em torno de umas 7 horas e pouquinho aí, um tempo bem considerável, né? Levando em conta que eles costumam finalizar essas manutenções em menos tempo. E aí, ó, eles mandaram essa mensagem pra gente falando que esse período de manutenção tinha encerrado. No entanto, nós ficamos aí na dúvida com relação a quais mudanças eles aplicaram nesse servidor. Inclusive, eu tô até com a página do Patch Notes no momento que eu tô gravando esse vídeo aqui pra poder mostrar pra vocês, porque é o seguinte, ó, atualizando aqui mais uma vez, ó, a página do Patch Notes, ó, dando Ctrl R, reparem que o último que nós temos aqui nessa página da Warner é justamente o update de outubro, e na página do Mortal Kombat 1 Reina o Caos, ó, a gente tem o patch notes aqui do dia 10 do 10, que foi a última atualização que eles trouxeram pra gente. E se a gente baixar aqui, ó, nós podemos ver datas de outras atualizações, ó, 24 do 9 também, e por aí vai. E se a gente atualizar, até o presente momento, eles não colocaram também informações acerca dessa última manutenção que eles deram no servidor. Uma coisa que eu acho bem bizarra, na minha humilde opinião, porque se eles fazem uma manutenção no servidor assim pra gente e eles finalizam, eu acho que logo em seguida eles já deveriam trazer essas informações informando o que foi alterado, né? No entanto, como eu tava comentando agora com vocês, nós já temos mais ou menos uma ideia do que foram essas mudanças aí, porque nos últimos 3 ou 4 dias, inclusive até agradeço os inscritos que me avisaram nos últimos vídeos que nós publicamos aqui no canal, porque realmente não estava ciente, devido a não estar jogando tanto o modo online assim quanto eu gostaria, né? Por conta de questões de tempo e tal, eu tenho realmente focado bastante nos conteúdos offline ali para poder justamente trazer os vídeos aqui para vocês. E aí, me informaram que tem uns 3, 4 dias mais ou menos, como eu acabei de mencionar, que o servidor tava bem capenga, cara. Tava demorando a achar partidas, quando achava partidas ali, seja com pessoas um pouco mais distantes em termos de região, ou até mesmo próximas, né, aqui dentro do Brasil, o ping tava variando bastante, né, chegando ali na casa dos 100, algumas pessoas relataram que em algumas lutas tava batendo 200 de ping também, mesmo com a pessoa estando em uma região mais próxima, nesse caso dentro do próprio Brasil e tudo mais. E aí, com base nessas informações que me passaram, e eu vi os tweets aqui da galera comentando também, o próprio Gustavo Peixe foi um que comentou acerca disso, eu até perguntei pra ele na live dele ontem, após a manutenção do servidor, se tinha estabilizado, né, a busca de partidas online ali, e ele comentou pra mim que aparentemente estava assim normalizado. Então, eu acredito que essa manutenção foi prioritariamente para poder dar um jeito nos servidores aí que estavam com problemas. Inclusive, você aí que joga KL e tudo mais, que gosta, né, de se aventurar ali no modo online, depois da manutenção do servidor aí, ele melhorou para você também? Deixa aqui embaixo nos comentários aí informando a gente, por favor, se essa jogatina online já tá mais estável, se as pessoas que vocês estão encontrando de regiões próximas ali na KL, né,
estão com o ping estabilizado aí também, as partidas estão fluindo normalmente e tal. Inclusive, eu vi até mesmo o iScreen, que é um cara lá de fora, né, que costuma acompanhar bastante aí as informações do Mortal Kombat, e ele sempre posta atualizações lá no seu perfil. Ele chegou a fazer alguns testes, né, em alguns personagens, principalmente o Homelander, que tem muita gente pedindo aí o nerf do personagem porque ele tá bruto. Ele deu uma testada de um boneco ali pra poder saber se mudou alguma coisa em termos ali de movimentos do personagem, a nerf ali em dano, em strings e tudo mais. E aparentemente não houve esse tipo de mudança, tá? De acordo com o que ele relatou, tá tudo a mesma coisa com o boneco. Então, eu acredito que foi justamente poder dar uma ajeitada aí no servidor que tava bem capenga nesses últimos 3 e 4 dias. E aí, meus amigos, eu preciso mostrar mais uma parada aqui pra vocês, porque a PSN começou uma promoção geral aqui de diversos jogos e nós já temos, inclusive, a expansão O Caos Reina em promoção. Como vocês podem ver, ó, aqui nós temos 35% de desconto, passando o valor de R$249 para R$162,43, e o mesmo se aplica para o bundle, tá? Que vem o Combat Pack 1, incluso junto com a expansão Reina O Caos. Só que tem um ponto, essa promoção é apenas na PSN, na Steam, ó, e também no Xbox, isso não tá sendo aplicado. Deixa eu até mostrar para vocês, ó, a página da Steam já tá aqui. O preço continua R$229,99, que é o preço padrão, acredito eu, tá? Vocês podem até me corrigir nos comentários se for o caso, mas eu acredito que estava justamente esse preço aqui desde o início. E aqui no Xbox tá o mesmo preço lá da PSN, só que sem a promoção, de R$249,99. Valor salgado pra caramba, a gente sabe muito bem disso, já falamos diversas vezes aqui no canal. No entanto, a galera que tem aí o PlayStation, no caso, né, tenha de repente interesse em adquirir essa expansão por conta dos 5 personagens, tem o modo história também, só que a gente sabe que o modo história é ruim pra cacete, né, já comentamos sobre isso aqui no canal também. Mas caso seja do seu interesse pegar aí por conta dos 5 bonecos, tá aí a promoção de 35% na PSN também. Enquanto isso, meus amigos, vamos aguardar pacientemente aí por mais informações, porque Ghostface está chegando, galera. Devemos ter trailer de gameplay do personagem na próxima semana, que antecede ali o seu lançamento, né, já que ele chega no próximo dia 19, se eu bem me lembro, que é quando começa a nova temporada também e tudo mais. E nós ficaremos de olho aqui com relação a esse trailer de gameplay e também novos teasers desse boneco para poder trazer para vocês. E agora eu quero muito saber de você, querido espectador que está assistindo aí agora, o que vocês pensam com relação a essa promoção aqui do Reina O Caos na PSN? E não deixem de comentar também com relação à manutenção de servidor, se você jogar KL, se tá estável para você aí, caso tenha enfrentado esses problemas que eu mencionei aqui no início do vídeo. Eu vou dar os comentários de todos, pessoal, e mais uma vez, não se esqueçam do likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão para todos vocês aí, meus amigos, até mais e... Fuemos, galera!